Humorista Rodela está na UTI, em estado grave, por conta da Covid-19. Humorista Luiz Carlos Ribeiro, mais conhecido como Rodela, foi internado às pressas em um hospital de Guarulhos, na Grande São Paulo, com Covid-19. O humorista, que faz participações no programa do Ratinho do SBT, está na UTI, Unidade de Terapia Intensiva, em estado grave, com 95% dos pulmões comprometidos. Rodela, de 64 anos, passou mal no último fim de semana e foi levado para o Hospital Geral de Guarulhos. O seu estado de saúde se agravou e ele precisou ser entubado na terça-feira, dia 24. Em entrevista ao site Na Telinha, o diretor de palco do programa do Ratinho, Murilo Bordoni, contou que Rodela estava super feliz por ter conseguido se aposentar. Durante a pandemia, Ratinho ajudava financeiramente, mesmo não sendo contratado. Ele me ligou recentemente falando que não precisava mais da ajuda, porque conseguiu se aposentar, disse Murilo. Luiz Carlos Ribeiro, mais conhecido pelo nome artístico de Rodela, nasceu no Rio de Janeiro em 1954. Ele é um humorista brasileiro e atuou em diversos programas de auditório, dentre eles o Leão Livre e o programa do Ratinho. É conhecido pela habilidade de fazer inúmeras caretas.